Hi guys, we'll start in a few minutes. Don't give up on us yet. How do you do this?
really original. Então, explica para a senhora sobre essa paciente, que a gente vai de casa, que ela vai levar uma pergunta, e ela pode contar em Curitiba, né? Pode estar aqui. Aqui é gratuito. Só para mandar um vídeo. A gente vai ver hoje que ela vai ver. Gente, nós vamos passar com esse flip chart, essa lousa para lá. É. Só dá licença um pouquinho. Vamos trocar aqui. Eu não consigo mexer isso, meninos. Isso, obrigado.
So guys, the whole morning we're just sitting like this quiet. That's the first part. A primeira parte do seminário vai ser nós vamos só sentarmos aqui tranquilamente toda a manhã. Espera, que eu não quero dizer que nós estamos a brincar. Não quero dizer. She's Sylvia Ferreira from Terapia, and she's very glad that you all came here. She welcomed you, and she's very grateful that maybe most of you don't know Yaren's and Renato Yaren's work and her work, but you trusted on her, and you came. So she's very grateful for your trust. Desses cursos é estreitar os laços entre a cultura brasileira e a acupuntura no mundo inteiro. Então, não só fazer com que os brasileiros conheçam professores de fora, mas também apresentar a nossa acupuntura para esses professores que, quando vão embora, também vão falar do Brasil lá fora. So her goal is to bring and to make narrow links and connections between what is acupuncture around the world and what is acupuncture in Brazil. So bringing teachers from overseas and bringing them here to know what kind of acupuncture it's done here in Brazil and to have this exchange is something that can help everyone. Medicina Ramonian é uma disciplina que trabalha com uma abordagem bastante diferente do que a gente está acostumado. De certa forma, ela também é muito libertadora na nossa prática clínica. Vocês vão perceber isso no domingo à tarde. The Antonian medicine, it's a very different approach in terms of medicine that we are used to. And it's a very free medicine. So you will notice that after we finish all this course on Sunday. Eu também queria apresentar a Sara Faustino, que é uma pessoa muito especial para mim, não só por ser uma grande amiga, mas vocês também vão perceber isso no final do domingo. É uma excepcional profissional, com um conhecimento absurdo e muito humilde. Então ela está um pouco desconfortável com tantos elogios, mas eles são todos muito verdadeiros. I just wanted to introduce myself. I'm Sara Faustino, and from Portugal. From Portugal, so I will speak with a kind of bird accent, maybe. I'm very glad to be here, and Sylvie is a big friend and someone that I admire a lot for work here. And all the rest is so good. Sara veio diretamente de Nanjing, China, onde ela está terminando o mestrado. A Sara é minha tradutora lá, quando eu levo os grupos. Esse é presente meu para vocês. Além de Aaron Seidman, a tradução feita pela Sara é presente da terapia para vocês. So I'm studying in Nanjing. I'm there. I'm also translating for the groups that are coming there with Sylvia. And we have this long connection and friendship. And for me, it's a present also to be here, as she said. Bom, antes de começarmos a aula, ontem nós recebemos um e-mail de uma colega.
colega que fez o curso do professor Iago em 2016, dizendo a ele que ela estava triste de não poder vir, mas que ela fazia questão de fazer um relato de um caso clínico dela. Então, eu vou apresentá-lo muito rapidamente, porque é uma história bastante bonita e a gente gostaria que vocês conhecessem. So, before we start, yesterday, Dr. Yarn, we got an email about one student that was here on attending his course on 2016. So she was sad that she couldn't attend this year course of Dr. Yarn's, but she wanted to share her case and what happened with her during this time and after using the Korean medicine. Ela descreve o caso de uma paciente que ela tem com 30 anos de idade, com diagnóstico de neonatose e também com um ciclo menstrual muito irregular, entre 45 e 50 dias. So she described her patient case that she presented the diagnosis of myelomatosis with irregular menstruations and cycles between 30 and 45 days. E ela, a paciente se dizia, disse que a médica havia feito um diagnóstico de que ela não poderia engravidar e que ela estava contente nisso, ela estava bem, isso não era uma coisa que incomodava a ela, isso era o discurso da paciente. So her doctor told her and diagnosed her with infertility and that she couldn't get pregnant. And she reacted in a very actually content way. She was okay with that. So she didn't get pregnant. Mas ela, como terapeuta, percebeu que havia uma tristeza. Isso não era um discurso muito real. Ela percebeu uma tristeza e ela propôs que ela fizesse o tratamento com as ervas e a acupuntura ruminante para regular o ciclo. E a paciente disse ok. So, this practitioner, she realized that the patient, even if she was saying that she was happy, but she could realize some kind of sadness in her soul that she was not okay with that. So she proposed her that she could do kind of treatment just to regulate her cycle. And she agreed on doing it. Então, em março de 2017, ela começou um tratamento, nem sempre de forma muito regular, porque ela viaja muito. E em outubro, em agosto, o ciclo já estava totalmente regulado. So, in 2017, in March, she started doing the treatment. But she was traveling a lot, so she was not kind of a regular patient with the treatment. When she reached August, she had already her menstruation regularly. Bom, finalmente em dezembro, ela engravidou. E aí ela se mostrou muito feliz para quem tinha um discurso lá atrás, que estava tudo bem. E ela vai ter o bebê agora em setembro. So in December she got pregnant and she was really, really happy for someone that in the beginning felt like it was okay to not be pregnant. So she will have the baby now this September. Então esse é um dos casos, a gente também vai mostrar um outro caso mais tarde de uma paciente que veio à aula em 2016, um paciente da Cláudia. Também a gente vai apresentar depois, inclusive ela vai mandar uma mensagem para vocês sobre o que aconteceu com ela depois que ela começou a ficar. So later on, we'll present another case of Claudia about one patient that already had a very interesting case. Later on, we'll give you the details. She will send a video to share with you her experience. E para terminar, Professor Yaron não gosta muito dos slides, ele preparou até uma apresentação, mas provavelmente ele não vai usar. E então, ele gosta mesmo de fazer as anotações, é isso que é o mais rico da aula dele, porque elas vão acontecendo. Então, muito provavelmente, em algum momento, até por uma questão de facilitar a filmagem, a gente vai até tirar o slide. Ele realmente não vai fazer diferença, tá bem? E então é isso. Eu desejo a vocês todos um excelente curso. Aproveitem essa chance, essa oportunidade de estar junto com ele. Eu tenho certeza que vocês vão sair daqui domingo arrebatados. So, just to finish this note, Sylvia wants just to emphasize that Dr. Yaron, he doesn't use a lot the presentations, the positives, so maybe we will use a lot
doctor because he likes to take the notes there. So maybe sometime we will remove the diapositive, so it will be okay. And just to finish, it's a very good opportunity for you to grab this chance to be closer with Dr. Yaren and to have this opportunity to learn from him his Hunyuan medicine. And she's sure that you will be very, very amazed after we finish this course on Sunday. Thank you for the short introduction. Obrigada por esta pequena introdução. First, I want to thank Sylvia and Acupuntura for inviting me and Hunyuan to Brazil again. Primeiro, eu quero agradecer a Sylvia e a Acupuntura por trazê-lo novamente ao Brasil. I really want to thank everybody for coming here today again. Really, really honored. Quero vos agradecer a todos por estarem aqui. É uma honra. I also want to thank Sarah for coming from Nanjing all the way here to Castle. So, Sylvia set the bar very high, so now I have a problem. I need to deliver. Então, Sylvia colocou a barra bem alta, só para ele agora é problema, porque agora ele tem que corresponder. I had a few teachers in my career, but the one that influenced me the most, and I'm belonging to their school, called Liu Yuan, and I'm belonging to the Hai Shuan School. Just want to mention it in a few words. Então, o Dr. Yaren teve vários professores durante o seu percurso, mas ele quer mencionar um em especial, que é o professor Liu Yuan, da Escola Hai Shuan. Liu Yuan said that, maybe I can just put his picture here for a second. Mostrar a sua foto aqui. So, Liu Yuan says that to find a good teacher is very, very difficult because to be a good teacher is a very hard job. It's not as easy as it sounds. Very difficult to be a good teacher. Então, este professor dizia que realmente encontrar bom professor é muito difícil. Normalmente, um bom professor tem uma tarefa difícil, portanto, é difícil encontrar. If a good teacher constantly reflects on himself, he knows that he's wrong. He's trying to correct himself. He's always wrong until he gets better and better, and then he's still wrong. So the process is very difficult, and that's why, well, you know, I'm here really a student with you. I don't want to be a teacher. It's really bad to be a teacher. Ivan dizia que ser um bom professor, nós realmente temos que ter a consciência que estamos sempre errados. Temos sempre que nos corrigir. E mesmo quando achamos que já estamos bem, temos que pensar que temos que nos corrigir mais e mais. Então o Dr. Yara está aqui, quer estar aqui também como um estudante, não como um professor. About Hunyuan, we can talk a long, long time. There are many, many things to say. But this weekend I wanted to be very practical. So, instead of talking about history and a lot of theory, I want to talk only about things that are going to help us practice it, the herbs, the acupuncture, the heart, only practical things, the whole thing. Então, há muitas coisas para serem faladas na medicina Hunyuan, acerca da história, acerca da teoria, mas o Dr. Yaren quer trazer uma vertente muito prática a este curso. Portanto, vamos falar sobre as plantas, vamos falar sobre conteúdo muito prático. Hunyuan, I just want to set the foundation. Hunyuan, we say to be healthy, we need three things. Então, eu quero só falar sobre os pilares básicos, sobre a fundação. E uma delas é, para sermos saudáveis, há três condições. We need to be happy, we need to be healthy, and we need to have a long life. This is for us the scope of Hunyuan. Então, estas três condições são: nós devemos ser felizes, nós devemos ser saudáveis e devemos ter uma longa vida. São, estas são as três condições da medicina Hunyuan. In order to accomplish this task, these three things, happy, healthy and long life, I divide these seminars to 3 days, and in the 3 days, the first day we focus about herbs, the second day we focus about the heart, and the third day we focus about acupuncture. Então, para realizar estas
três critérios, estas três missões, o Dr. Yara dividiu este curso nos três dias. No primeiro dia vamos trabalhar só com as plantas, a fitoterapia. No segundo dia com o Xinfa, o método de curação. E no terceiro dia com a agricultura. Before I start talking about the practical things, how to do it, how to use it, how to diagnose and all this, I just want to set really the foundation of what is the proper attitude. So we'll just use it at the beginning, the first hour, and... Então, antes de começarmos a falar, eu só quero realmente estabelecer uma base para aquilo que é a atitude mais adequada, estabelecida. Right from my introduction, when we say we have to be happy, healthy, and live long life, we already realized that looking at medicine just as a technique is a problem, is insufficient. Some technique to do something happy, healthy, live long life, there's a bigger picture. Então, quando nós olhamos para estas três condições, ser feliz, ser saudável e ter uma vida longa, se pensamos só em métodos tão repetidos como as técnicas, percebemos que eles não se encaixam nesta grande foto, neste grande conteúdo que são estas três condições. In other words, it hurts me, hurt the head, all kinds of symptoms. Yes, we need to help. But happy, healthy, long life is not just this. We need this more, there's much more. Então nós podemos pensar, ok, eu tenho uma dor aqui, uma dor lá. Ok, nós temos que ajudar o paciente, tem essa dor. Mas temos que pensar que ser feliz, ser saudável e ter uma vida longa inclui muito mais do que só este tratamento. Again, before we start talking about the specific techniques and all these ideas, I want to introduce the spirit of Kuan Yuan. And I'm using a quote from Liu Yuan to introduce this. What's the spirit? What's Kuan Yuan? What's the big picture? Então, antes de falar sobre as próprias técnicas que vamos usar, eu quero introduzir-vos ao espírito da medicina Kuan Yuan. Por isso quero-vos apresentar esta passagem da medicina Kuan Yuan. And this is from a text that Liu Yuan wrote. It's about 200 years ago. The text is called Guarding the Body and Determining or Helping Destiny. Então, esta passagem foi escrita pelo professor Liu Yuan há cerca de 200 anos e ela fala sobre aquilo que é guardar, proteger o corpo e a decisão do destino, do nosso destino. I'm just going to use a couple of ideas from the first paragraph of the text. I'm not going to exhaust the whole text, but just something that I want to use for the seminar. Então, vamos usar só algumas passagens do primeiro parágrafo do texto, não vamos falar sobre tudo, mas eu quero só enfatizar alguns detalhes. So I will just read it with you, and you can read the Portuguese, and that's the only time that we'll use the slides. After that, I'm turning off the slides and I'm just going to talk. So I'm not going to read the whole thing. Então, este vai ser o único slide que nós vamos ler, vamos ler a barreira em inglês, mas vamos ler em português. E depois disso ela vai esquecer os slides. Portanto, o resto do fim de semana. So Liu Yuan says, the heart of heaven and earth, meaning the center, the heart of it, is creating life. Então Liu Yuan diz, o coração do céu e da terra cria vida, está a criar vida. Heaven and earth is like nature, the world, the universe. And it says, it is loving people. Just like a person who is loving their father and mother. Nature is loving us, just like you love your mother. Então, o céu e a terra é como este universo, é como a natureza. É amar as pessoas assim como quem ama o pai e a mãe. Because nature, the universe, is loving us, it gives birth to this one person. Right? Like it gives birth to me. It gives birth to me. Nature makes me be. Nós amamos esta pessoa, então a natureza, nós damos origem, damos à luz a esta pessoa. And all what it wants, what the universe wants, is this person to be healthy and live a long life. That's what the universe wants. Então tudo o que o universo quer é que esta pessoa seja uma pessoa saudável, tenha uma longa vida. And now with medicine, here learning medicine, Liu Yuan says, it is just that people in this world,
do not know how to love themselves, to do it right. They don't know how to do it right. Nós estamos aqui a aprender a conhecer, então ele também diz: as pessoas, no entanto, não sabem como se amarem a si próprias, não sabem como realmente atuar de forma correta. He says, where does it start? Where does the problem start? He says, they take action as they wish, like do whatever you want, kind of a thing, and the heart is full with desire. This is where it starts. E onde é que o problema começa? O problema começa que as pessoas fazem exatamente o que querem. Quiserem e têm o seu coração cheio de desejos. They act with chaos, which means they don't know how to conform to nature in many different ways. They just don't realize how to conform. This is called act with chaos. Elas atuam caoticamente, atuam no caos, porque elas não sabem atuar de acordo com a natureza. Which in turn leads to poverty, hardship, and physical hardship and short life, not living as long as we should. Então isto vai nos levar a quê? Vai nos levar a dificuldades físicas, vai nos levar à pobreza, vai nos levar a uma vida curta. But then the person turns around because of their heart before, the heart that is full of desires, they say, my destiny is not good, that's why. I'm sick, I'm this, I'm poor, my destiny is bad, nothing I can do. Então depois a pessoa vira-se e diz, ah, o meu destino não é bom, não há nada bom. Nada me acontece de bom, não há nada que eu possa fazer acerca disso. They don't realize the meaning of this saying, being unworthy of heaven and earth, the father and mother kindness. Heaven and earth give birth to us, our parents give birth to us. We need to make our life full, happy, healthy, live long. They don't realize unworthy of this gift, that's what it is. They don't realize what they got. Então eles não percebem o significado, não percebem o significado do que é ter a bondade do céu e da terra, a bondade dos pais. Portanto, eles são indignos deste céu e da terra. So the reason that I'm using this quote is not to get everybody upset. It's not what I mean. Então ele está a usar esta passagem, mas não é para vos deixar indignados, chateados, tristes. I want to introduce Hunyuan in the following way, using this quote. Ele quer introduzir a pessoa com um ano usando esta passagem e ele vai explicar o que é seguir. Here, the heaven and earth gives birth to a person. And we talk in Hunyuan medicine. What is it? What are we doing? We first realize that we're dealing with people, not with patients and not with customers. We're dealing with people. Então sabemos que o céu e a terra dão origem, dão luz a pessoas. Portanto, eles não dão origem a clientes. I am a person, my mother, my father is a person, the person sitting in front of me is a person. Inside, it's all the same life that is coming from heaven. This is in Hunyuan how we look at it. It's not a business, it's not transactions. It's like people are precious no matter what the situation is. Então, em medicina Hunyuan, eu sou uma pessoa, o pai e minha mãe são pessoas, quem está a sentar à minha frente são pessoas. Portanto, nós temos esta ideia de que a vida é muito preciosa. The main problem that we have, as we described here, the heart desires of the person to start to make us a trap. For me as a practitioner, for people that then become patients, this is the first thing that we have to deal with, and we'll deal with it tomorrow. Então, a primeira coisa que temos que perceber é que muitas vezes o nosso coração cheio de desejos forma uma armadilha. E isto é a primeira coisa que nós temos que entender, como se ele vai falar sobre isso amanhã. This is what I said at the beginning, in order to really do Hunyuan right, we need happy, healthy, and live long life. And it always starts with happy. There's no healthy person that is not happy. Então, como ele já falou anteriormente, as três condições para a medicina comunhão teriam de ser feliz, ser saudável e ter uma vida longa. Portanto, não se pode ser saudável se não se for feliz. Then he said they also act in such a way that create chaos and they have physical hardships. This we deal with Hunyuan too and we deal with this today. How we lose this balance with nature. This is what we deal with today with the herbs and the theory.
Mas também diz que realmente as pessoas acabam por sofrer dificuldades físicas. E isso é aquilo que ele quer abordar hoje, que vai falar hoje, abordando as plantas e trabalhando com a fitoterapia. Long life, which is the most difficult, of course, is the result of the first two, being happy and healthy, that will give us long life. But with this, I want to deal with the third day with acupuncture. Physical and spiritual aspects of acupuncture, this will be the third day related to long life. Então, a terceira condição que tem a ver com a vida longa será a união do primeiro e do segundo, ser feliz e ser saudável. Portanto, esse tema nós vamos abordar no terceiro dia, deste curso, quando abordarmos também a acupuntura. So this is as much as I want to use the slides. I just want to see how it turned out for. Pronto, isto foi o máximo que conseguimos. Conseguimos usar os slides? Acabou. Podem ver bem? Okay. So now with all this introduction, happy, healthy, long life, and all this fancy philosophical thing, how is it different? What's going on? Então, com toda esta introdução acerca de ser feliz, ser saudável, ter uma vida longa, parece uma teoria toda fantasiosa. So I'm sidestepping for a second, just to make a point that in Hunyuan, the practical aspect is extremely important. Like the things work, that it works physically. Work. This is I just sidestep. Just make a point. Só quero conhecer pouco deste caminho agora para vos dizer que em termos de ensino boliviano, o aspecto prático é extremamente importante também. É preciso saber como tudo funciona de uma forma bem precisa. But in order for it to work really, really great, we have to start with understanding the principle or the theory and be very, very clear about it. So it's like a little philosophy, a little principle, but at the end, it's because we need the application to be really, really good. That's why we're going to theory. That's the reason. Então, para que realmente a nossa prática funcione muito bem, funcione de forma muito precisa, nós teremos que estar muito claros, ter uma claridade muito grande acerca de todos os princípios desta medicina. E por isso ele enfatiza este ponto de uma forma muito importante. In other words, if I could get rid of all the theory and still have an extremely effective application, I would get all the theory. I would get rid of it if I could. You know, for example, if I could have a method just hugging a person and they get cured, I'll do that. And not talk about anything. Se eu pudesse não usar toda a teoria para ter método extremamente efetivo, eu faria. Por exemplo, como só abraçar uma pessoa e com esse abraço curar a pessoa. Eu faria. Like I saw this morning, people coming, hugging, kissing, this half the cure already. Como ele viu esta manhã, as pessoas a abraçarem-se e a beijarem-se, e ele disse, ok, isto já é a cura. But the reality is, when we want to help many people, many different people, some we know very well, some we don't know at all, we need to have it a little bit more systematic. I need to really understand it, and then I hug them too. Mas quando se trata de tratar as pessoas, muitas vezes nós conhecemos, sabemos quem elas são, outras vezes não sabemos. Então temos que criar uma sistematização bem clara para que possamos passar à prática e com essa prática as coisas possam resultar e a seguir também as vamos abraçar. The other point that I want to make about Hunyuan is that even if we go into this theory, right now it's not just application, do this, do that, but theory, all kind of theory, we have or I have to try to make it as clear as possible. And this is unique for Hunyuan. Like you take something that is very philosophical, make it very clear. This is very difficult. Então, se realmente temos que estudar a teoria, temos que a fazer da forma mais clara possível. E isto é muito, muito importante, porque realmente, mesmo que seja uma teoria muito filosófica, ela tem que ser bastante clara. In other words, if I say, look, a person is coughing,
take this herb, give it to them. This is very clear. It's very easy. This is the symptom, this is the herb, give it to them. It's very clear. There's no problem to do this. Por exemplo, se uma pessoa está com tosse, ok, nós agarramos na planta, na fitoterapia, damos à pessoa para este sintoma. Isto é super claro. Bastante prático. Claro. But remember, we talked about happy, healthy, and live long life. So if you say, this person is not happy, this is already difficult. This person is supposed to live to be 90, but they're only going to live to be 70 years old. This is very difficult to explain. It's not like take this herb, do this. It's now we're talking about very difficult things, but we do need to try to be as clear as possible. Então, como eu tinha falado, nós realmente temos estas três condições: feliz, saudável e uma vida longa. Mas esses três mecanismos muitas vezes não são. Não nós podemos avaliar desta forma tão prática. Porque, por exemplo, uma pessoa que é supostamente, pode supostamente viver até aos 90, está a viver até aos 70. Portanto, as coisas não, muitas vezes não são assim tão práticas. Make a distinction between what we call a theory and a principle. Então, na medicina Hunyuan, nós temos que fazer a distinção sobre aquilo que é a teoria e o princípio. A theory means I think it's like this. Principle means I think it's like that, so I do the application and the application works. And then I do it again and it works again. And I do it again and it works again, then the theory becomes a principle. That's the difference. Então, a distinção entre esta teoria e o princípio é que, na teoria, eu penso que isto é assim, por exemplo. Mas, no princípio, eu penso que isto é assim e, quando aplico, isto funciona. E, quando vou aplicar novamente, isto funciona. Isto funciona. Então, a teoria torna-se um princípio. So, the more the theory works in application, the more it becomes a principle. The more it doesn't work, the principle becomes just a theory. For example, if I say the principle is for you to always be happy, and then sometimes you start to get really upset. This principle is actually a theory. Quando, por exemplo, nós temos uma teoria que nós sabemos que ela funciona na prática, ok, nós temos um princípio. Nós sabemos que ela funciona na prática. Mas se ela não funciona na prática, ela é só uma teoria. E isto é como nós dizermos, ok, nós temos que ser felizes. Mas, no fundo, estamos tristes. Então, aqui há alguma coisa que não funciona. So this is the direction that we want to go. We want to learn a theory and we want to make a principle out of it. Então, o que ele quer fazer é exatamente isto. Aprender a teoria e passá-la ao princípio. Tirar dela, extrair dela o princípio. The reason that we need it is because we do happy, healthy and live long life. Remember we said the herb for the cough, no problem. There's no theory, there's no principle there either, it's just you do this. But when we deal with happy, long life, we need to try to understand what it is, but we still need it to work. You know, it's a big philosophical thing and it needs to work. Então, como vocês lembram do exemplo, quando uma pessoa está com tosse, realmente nós temos este princípio, ok, temos uma planta, funciona em termos físicos, está tudo bem. Mas, se nós estamos a lidar com estes critérios de ser feliz e ter uma vida longa, não podemos só pensar neste aspecto tão estreito. Por isso, há todo um conteúdo filosófico que tem que ser entendido. So, right now we're starting with the theory, because we didn't experience it. We didn't try it. We start with the theory, I'm introducing what we're looking for in Hunyuan. What's the Hunyuan theory? And then gradually it will become more and more principle. Então, nós vamos começar com o estudo da teoria. Nós temos que experimentá-la, temos que entendê-la. E depois, passo a passo, ela vai se tornar um princípio para vocês. So, because I do it for a long time, I'm very excited about it all the time. But if you get bored and you feel like sleeping, it's okay. You can just put your head down and I'm fine with that. Ele já faz isto há muito tempo, portanto, ele está sempre bastante entusiasta acerca deste estudo. Mas se vocês se sentirem um bocadinho mais aborrecidos ou chateados com isto, podem dormir um pouco e não há problema. So, because I'm dealing with happy, healthy and live long, and it's a very, very difficult concept, how long am I going to live, how will I be happy, I want to start to address my theory,
not just as a physical thing, not like coughing. You know, you cough. What does it mean to cough? It's not that theory. This is not a theory. I want to go to the big things. I want to understand happy life. You know, like Yuan talked, right? The life is from heaven, right? It's a big thing. That's how I start. Então eu quero vos dar uma maior imagem acerca daquilo que é esta teoria. Portanto, eu não vos vou só apresentar, ok, isto, o aspecto físico desta teoria, que é, por exemplo, a tosse e tratar a tosse. Mas não, é ver um aspecto muito maior destes três princípios que nós falamos, de ser feliz, de ser saudável e de ter uma vida longa, que está, pode englobar aspectos da natureza, do universo, uma coisa bem maior. In other words, there is the body, which is very important, we'll talk about it later today, how to understand it. But let's say we're thinking about the body, let's say stomachache, I have stomachache. How stomachache will explain to me happy and live long life? It cannot explain. You know, like if I don't have stomachache, I do have, it's not, you know, you cannot explain the big picture with this small thing. You have to go big to start to understand. Então, se nós nos focamos, por exemplo, no corpo e temos, por exemplo, uma dor de estômago, como é que esta dor de estômago pode explicar este princípio de ser feliz ou ter uma vida longa, não é? Portanto, temos que nos focar em algo bem maior, não só esta parte física, algo bem maior. Fortunately for you, I'm going to use you as an example. Então, infelizmente, para mim, também vou usar como um exemplo. So when we look at the person, instead of just saying, look, Sarah is the body. We start looking at Sarah and say, Sarah is alive. We start like this. Sarah is alive. And now I want to start to understand. So what is it? What does it mean? That's where we start. Então, quando nós olhamos para uma pessoa, olhamos para a Sarah, nós vemos, ok, esta pessoa não é só um corpo. Esta pessoa está viva. Ela está ali, está viva. And like you might say, heaven and earth and all this big talk and the universe and things, we start our Hunyuan discussion with Hunyuan. The image of Hunyuan is an image of a circle. Então, como o próprio Yuan dizia acerca do universo, do princípio do céu e da terra, a medicina Hunyuan começa sempre com um círculo. So for us it's called Hunyuan principle. In ancient times in China, this used to be called the Taiji principle, the Wuji principle, different people call it different. The principle of the circle, this is the clear definition. Principle of the circle. Então, este círculo teve vários nomes na antiguidade. Podia ser o princípio do Taiji, o princípio Wuji, mas na medicina Hunyuan é chamada, de uma forma clara, princípio do círculo. And the circle has many, many different things. We're not going to talk about them today. I'm just going to talk about the relevant things for the practice. They're not all the philosophies. There are many, many things that can be said. Just the practical stuff. Então, há muitas coisas que podem ser contidas e ditas acerca deste círculo. Mas hoje o Dr. Yaro vai se focar naquilo que é mais relevante, os aspectos mais relevantes. So for us, the circle first means that there is an infinite action here. So there's no beginning and there's no end, right? It's not like this. It's infinite. That's the first thing. Então, a primeira coisa a entender aqui é que há uma ação infinita neste círculo. Não há princípio nem fim, como ele mostrou aqui. E há, aqui não há. And when we talk about the circle first, we mean the infinite of the universe. That's why the Yuan starts with heaven and earth. It doesn't start with the body. Heaven and earth gives life. It's an infinite force. Então, este círculo vai representar isso mesmo, o infinito, aquilo que é o infinito, a força infinita no universo. Por isso, exatamente, é mostrado aqui. So at the beginning, I gave an example. I said, let's look at Sarah. She has a body, but that's not what I'm looking at. I'm looking at the life. The life, we start talking about this image. We start talking about a different thing. It's a different language. But just like Yuan says, the heaven and earth give life. He just wants to give life. He just wants you to be healthy. He's not talking about the stomach. He's talking about this. Então, como ele disse, tomando a mim como exemplo, por exemplo, se olharem para mim, ok, eu sou, podem me ver como um corpo, mas para além do corpo há toda uma vida.
Portanto, quando falamos da vida, falamos deste círculo que está aqui. The entire 3 days we're going to talk about this circle, and it's important for me now just to make this connection to the quote from Liu Yuan. What is it? It's not like a technique, a diagram. So we're talking a different language. The life, right? Longevity, the happy. It's not enough to talk about the body. The body we cannot understand. So I have to get a bigger picture. Então, como nós falamos aqui, e tendo em conta a passagem do professor Liu Yuan, o que nós queremos aqui não é falar só acerca do corpo, mas ter uma imagem bem maior acerca do que se passa com a pessoa. So we start from something that is very big, like the universe, which means we are part of it. We are part of the universe. And then we're going to start to make it smaller, more clear, more clear, more clear. And then we're going to go into the herbs and the acupuncture, the diagnosis, the treatment. It's all part of it. This picture will give us the clarity in the end. Without this, we're just going to be not clear. Então nós vamos começar com aquilo que é um conceito bem grande acerca daquilo que é o universo, todas as coisas aí. E vamos passo a passo estreitando esse conceito até chegarmos às plantas, à acupuntura, chegarmos aos métodos bem práticos. So now when I'm looking at the life of Sarah, look, this is like very philosophical. Think about it. The life of Sarah. I don't see anything. You know, I see the body, I can't see anything. But so I'm asking myself, so what can I understand? That's how I start. The life of Sarah, then what? Então, nós quando olhamos para a pessoa, pensamos, ok, qual é a vida desta pessoa? Isto é um aspecto super filosófico. Então, pensamos, o que é que há aqui para entender? Não é só o corpo, o que é que há aqui para entender? So I'm starting my theory. This is a theory at this point. I'm starting another principle. It's a theory. And I'm saying, okay, not the body. So what else is there? Not the body. Not the shoulder, the stomach, the eye. What else is there for me to see? And I start seeing that the living cell has a certain action, a certain activity. This is what we talk about first. This action. What's going on? Nós percebemos, ok, há um estômago, há uns olhos, há uns ombros, mas se olharmos para a vida, nós percebemos que há uma certa ação, há algo mais. So, there are many different things that happen. Sarah is talking, Sarah is drinking, she's writing, she's thinking, there's all kind of things, but this doesn't help me, right? This is called the myriad things. The myriad things doesn't help me, because I see a million things, I don't know, this doesn't help me. Looking for something else. Então, por exemplo, se eu estou a escrever, se eu estou a ver uma vida, se eu estou a pensar, estas são o que nós falamos, a míriade de ações, as inúmeras, as infinitas ações, mas isto não vai ajudar, não vai ajudar a entender, não precisa de algo mais. And when I say Sarah, I actually mean every single person, everybody. Sarah is everybody. I don't think about Sarah. Então, quando ele se refere a mim, ele está a referir-se a todas as pessoas, a cada um de vós. Portanto, nós temos que olhar este exemplo como nós próprios. And then I see that Sarah, which means you and you and you, right, everybody, doing the same thing. This is what I'm looking for the things that we're doing the same. This start bringing me closer from a theory to principle. Not that she thinks you're right, you eat this. What is everybody is doing? This start to be more and more principle-like. It's theory, but it starts to be like everybody's doing it all the time. Então, cada um de nós, não só eu, mas todos nós, quando passamos a fazer as coisas da mesma maneira, elas começam a passar daquilo que é a teoria mais próximo para o princípio, porque há uma certa sistematização naquilo que fazemos. So, like using ancient texts, like the Tao Te Ching, Lao Tzu says, you know, the Tao gives birth to one, to two, to three, to the myriad things, right? This is the myriad things. When you want to get to a principle, you have to go back to three, to two, to one, back to the Tao. This is going back to the principle. And that's what we're trying to do. Então, como o Lao Tzu diz no Tao Te Ching, nós sabemos que o dá nascimento ao dois, o dois dá nascimento ao três, o três dá nascimento às 10,000 coisas. Aqui o que nós fazemos é ir das 10,000 coisas para o 2, do 2 para o 1, até chegar ao Tao.
E isso é voltar ao princípio. So what is happening to everybody all the time? What is the principle that happens? This is how I look at it. I see that everybody goes to sleep at night, and everybody wakes up during the day and goes to sleep and wakes up and goes to sleep and wakes up and goes to sleep. Então, o que é que ela observa nas pessoas, nos seus ritmos, nas suas rotinas? O que é que elas fazem sempre da mesma maneira, como tínhamos falado? Ok, ele percebe que as pessoas acordam e vão dormir à noite. Acordam, vão dormir. Acordam e vão dormir. Este ciclo. But this only happens when the person is alive. When they're dead, it doesn't happen. Mas isto só acontece quando as pessoas estão vivas. Quando as pessoas estão mortas, isto não acontece. Right? When we are looking for the principle of life, not for the principle of the universe. What does it mean to be alive? Right? Not what happens in the universe. What does it mean to be alive? Então aqui o que nós estamos a referir-nos é sempre ao princípio da vida e não ao princípio do universo. O que é que significa estar vivo? So now we know the whole principle, so we can go home. Então vocês agora já sabem todo o princípio, já podem ir para casa. But the thing is, this is, even though it's really happening, but it's still a theory because I can't do anything with it. Can't do happy, healthy, live long life yet, right? I need more and more and more to get into the practical application. Sim, então, apesar de nós conhecermos já a teoria, nós não conseguimos fazer nada com isto agora. Não conseguimos aplicá-la na prática. Por isso, nós precisamos mais e mais agora para poder usá-la de forma bem prática. But I first start trying to think about, trying to reflect about it. What does it mean? The person goes to sleep, wake up. The person goes to sleep, wake up, and I go from there. From there, I start to develop more and more. Mas o que ele vai fazer, o que ele faz é refletir, é pensar acerca deste comportamento. A pessoa vai dormir e depois acorda, vai dormir e depois acorda. And remember what I said before. Right now is a theory, which means in a theory I can say whatever I want, and you can say whatever you want. You can say you go to sleep because you need to fly to the moon, whatever. But then. The theory will get more and more, and at the end, it's going to have to be practical, and it needs to work all the time. Otherwise, it just stays a theory. It's never a principle. So that's my issue, right? What I'm going to say is, this is the thinking process. That's where it needs to go. I already know it. Então, a teoria, nós realmente podemos falar muitas coisas sobre esta teoria. E vocês também podem dizer, adicionar mais coisas sobre a teoria. Podemos dizer, ok, esta pessoa vai dormir, ela tem que viajar até à Lua. Mas podemos fazer podemos arranjar uma imensidão na teoria, mas nós precisamos, no final deste processo, que esta teoria corresponda a uma prática. E, portanto, isso é o aspecto mais importante, ela terá que corresponder a uma prática. So again, right now I'm sharing with you the theory, it's my theory. In the end it will become a principle, but right now it's just a theory, you just think with me together, but my theory. Então o que ele está a fazer agora é a partilha daquilo que é a sua teoria. No final, vai se tornar num princípio, mas agora só está a fazer esta partilha daquilo que é a sua teoria. My theory, what I believe, just like Liu Yuan says, heaven and earth gives birth to the person. We want them to death. Heaven and earth want them to be healthy. Right? Just like they say that. When we go to sleep at night, we go to do bonding with nature. We're part of it. Então, assim como o professor Liu Yuan diz que realmente o céu e a terra dão à luz, dão origem à pessoa, nós quando realmente vamos dormir, por exemplo, também vamos criar uma ligação com a natureza. When we go to sleep, we lose sense of time. We close the eyes, time disappears. I wake up 8 hours later, I don't know how long it was. Nós, quando vamos dormir, normalmente perdemos a noção completamente do tempo. Nós vamos dormir, estamos a dormir e não sabemos o que é que se passou. Does it mean that I'm dead? That I went to the world of the dead? I don't know, but I think the person is still alive at that point. Será que isto significa que eu estou morto? Eu acho que não. Realmente, a pessoa não passou para o campo dos mortos. Ela continua viva. I think this belongs to the realm of the living, because when we go to sleep, something that I call recharging is taking place, which means before I sleep, I'm out of energy, and when I wake up, I'm full of energy. So this action that I do sleeping, like I don't do anything, I don't do anything, actually increases the light, because in the morning I have more.
acupuntura lógica, realmente este procedimento acaba por pertencer àquilo que é o reino da vida. Porquê? Porque à noite, de acordo com a sua teoria, há como que uma recarga. Porquê? Porque nós vamos deitar e estamos cansados e acordamos de manhã cheios de energia. Há como que uma recarga. In other words, the whole day I'm doing things and I have less and less energy. I'm getting tired, like last night, I get really tired. But then I go to sleep and it looks like I'm dead. But in the morning, I'm full of life. Right? It looks like I'm dead, but I'm not really dead. All of a sudden, the life comes back again in the morning. This action of inactivity is what Liu Yuan said, heaven and earth gives birth to the person. That's why I say here, when you sleep, you actually connect to it. It's not just you lie down like this. To connect, it becomes more and more and more and more. This is what you just said. Então, como eu ontem frio, estava super cansado. A pessoa está muito cansada, chega à noite, vai dormir e parece que está morta. A pessoa está a dormir, parece que está morta, mas acorda no outro dia e está cheia de vida, está cheia de energia. Portanto, como o Liu Yuan, o professor Liu Yuan dizia, o céu e a terra dão esta origem à pessoa, à vida. Portanto, acontece algo aí que permite carregar e trazer mais energia. So this, in Hun Yuan, we call unification, which means the person, body, and heart, and spirit merge with nature, unify with nature. We call this unification. Então nós chamamos a isto a unificação, em que o corpo, o coração, o espírito, todos eles se recarregam, se tornam conectados. And this is different than just saying Sara is a body and Sara is resting, but rather Sara is now connected to nature. During the day, we're also connected, I will explain it next. But this sleep is connecting, becoming one with the universe. Isto é muito diferente de dizer que a Sara, ou cada de nós, é só corpo que está a dormir. É muito diferente de dizer a Sara está conectada com a natureza. So I think everybody that practices Chinese medicine, we like to recommend to patients go to sleep. Sleep is important. You just need to look at it a little different. It's like sleeping is much more important than resting. You know, it's not a physical thing, but it has all kind of levels to it. This is why the person wakes up in the morning, not just that their body has more energy, their spirit is rejuvenated, like they want to live. It's not just the body can walk. Their heart is full, their eyes are open, they're like, I'm ready, if they're healthy. Então, quando nós falamos em dormir, no conceito de medicina chinesa sabemos que dormir é importante, mas não é só dormir de descansar, é dormir que vai recarregar o corpo, vai recarregar o espírito, vai trazer uma energia. Isto é conceito diferente só pensar no descanso. So this is for us the center of Hun Yuan, understanding Hun Yuan and a few important things. This is one of the most important things, just to start thinking about unification. What does it mean? This is the first idea. We are connecting. Liu Yuan says we are part of heaven and earth. It's not a person by themselves. It's a connection. Então, este é o centro da medicina yuniana, esta ideia da unificação. Esta ideia que realmente nós estamos em conexão, como o professor Liu Yuan tinha dito, princípios do céu e da terra, que vão trazer a origem da pessoa. Portanto, estamos com uma ideia de conexão. So, there is this part of connection. Which means I go to sleep at night when I don't have energy, then I recharge, I unify with nature, then I have more energy, right? This is one kind. So, então, esta primeira etapa, etapa 1, é esta etapa de que eu, à noite, vou dormir, há como uma recarga do corpo e eu acordo com energia. Etapa 1, unificação. But then, Sara also wakes up in the morning when the sun comes out. She goes out of unification, right? She changes a state. We're going out of unification and change of state into what we call separation, right? The opposite of unification. Então, quando eu acordo pela manhã, o que acontece é que há uma mudança deste estádio de unificação. Há aquilo a que o professor Yaro chama uma separação. A pessoa muda de estado. And separation means the body and the heart and the mind that was all asleep now wake up. And I start to reach out to nature. Reaching out to nature means I reach out to another person. I
I reach out to food, to an apple, like I reach out in different ways, to different things. E então o que é que acontece? O que é esta separação? Esta separação tem a ver com o facto de o corpo, o coração e a mente se tornarem bastante ativos e haver este conceito de ir para fora, de alcançar aquilo que está fora. Eu alcanço uma peça de fruta, eu alcanço algo aqui, portanto há um movimento para fora. So, today, especially related to the topic that we are discussing, the herbs, how to eat the herbs, right? That's the topic of today. We're going to analyze the circle. What does it mean to get out to nature? And then we start talking about the body, which parts of the body do what. Right? This is the topic of today, to understand this circle. Então hoje vamos falar daquilo que são este tópico exatamente que eu estava a falar, acerca das plantas e de o que é ir para fora, o que é ir para a natureza, conectar com a natureza. Also, we'll explain a little bit more about the unification, because it's also important for the herbs. Some techniques that we do with the herbs, like unification herbs, we just need to understand this, the bottom of the circle, a little bit. Ele hoje também vai abordar um pouco aquilo que é o princípio da unificação, porque é muito importante na fitoterapia perceber também aqui bem, tornar clara a unificação. So, Sarah is alive. She separates. She reaches out to nature, just like now. She translates, talks to you, right? This is reaching out. But then she's going to get tired, too. She's going to start to come back more and more until tonight. She's going to be really tired, and she's going to start to unify with nature, to reach out. Right? Sarah is going to do that. Então, o que vai acontecer? Hoje, Sarah vai realmente estar neste período de ir para fora, está a traduzir, está a trabalhar aqui e falar. Então, estamos num movimento para fora, de exteriorização, mas vai haver um momento em que vamos voltar, vou estar mais cansada, vamos voltar à unificação, porque vou querer dormir, vou querer descansar ao final do dia. But remember when we started the class today, Sylvia was introducing Sarah and she was saying some good things in Portuguese, which I couldn't understand. Sarah was like, no, no, it's not me, no, thank you, that kind of thing. Right, Sarah was saying that. Sarah is alive, but there's something else is going on here, not just this. Another thing is going on. Então, hoje, como a Silvia estava a falar, como estava a apresentar, estava a falar algumas coisas acerca de mim, e eu também estava a traduzir de uma forma diferente, um pouco. E, portanto, nós percebemos que há aqui uma ação diferente neste comportamento. This circle that I just explained, talk about point number two, the healthy part, the body, healthy, unification. But we have point number one, which is being happy, and this is a whole other story, which I will just introduce in a minute. Então, este círculo realmente fala acerca daquilo que é ser saudável, que nós acabamos de falar. Mas esse é o ponto dois, porque o ponto um é acerca de ser feliz, que ele vai agora exatamente apresentar-nos. Turns out that when a person is alive, not only do they go to sleep, they start walking, they go to sleep, they start walking, also they feel. They feel good, they feel bad, they feel happy or they feel sad, they do good things or they do mean things. Turns out when a person is alive, there's a whole other thing going on there, and this tomorrow is dedicated. Então, quando nós pessoas estamos vivas, realmente, não é só que nós andamos e depois vamos dormir, andamos, não é só questão física, nós também sentimos, também há algo que tem a ver com este princípio de ser feliz. Portanto, isto é algo que o Dr. Yaron vai explicar amanhã neste ciclo. But I just want to share with you that when we have a theory that we want to make a principle that works really, really good, we need these three things. We need the unification. We need the body, we need the heart. If we take out one piece, take this out, take that out, take this out, the application sometimes will work, sometimes will not work at all. It's not so good. Mas realmente nós queremos que os nossos princípios funcionem na prática com maior efetividade. Nós não podemos retirar a unificação, ou este círculo, ou este círculo, ou este. Não podemos retirar isto, eles têm que funcionar em conjunto. In other words, that's why I start with it in the morning.
happy, healthy, live long life. If I say, look, happy thing, I don't care. I really want to do medicine, herbs, acupuncture. It works half of it. Por isso ele falou e mencionou bastante nesta no princípio da manhã, o facto de ser feliz, o facto de ser saudável e ter uma vida longa. Eu até posso pensar, não, ok, vou pensar acerca de ser saudável, vou trabalhar com as plantas, fazer isto, isto, isto. Eu quero saber ser feliz. Mas ele vai só ter metade dos resultados com isto. Point one, we have two different kinds of problems. One is called principal problem, the other is called functional problem. Então nós, em medicina cunhana, normalmente temos dois tipos de problemas. Um problema que está relacionado ao princípio e um problema mais funcional. Principal problem, it starts from the center, from the heart, and it impacts the body. Like you're very upset and then you get stomach ulcer. This is a principal problem. So, o problema do princípio, ele começa neste círculo do centro, começa pelo coração. É algo que nos vai impactar, que vai mexer connosco e depois vem para fora. Principal functional problem means it starts from the body and it may or may not impact the heart. Like I eat some rotten egg and it gives me stomachache and then I get really sad for having stomachache. Right? This is called a functional problem. It starts from the body. Então o problema funcional começa pelo corpo, começa no círculo de fora e depois vai impactar aquilo que é o círculo interior. Como por exemplo, eu como qualquer coisa podre e vou ter uma dor de estômago e isso vai me deixar triste. So if my stomach really hurt and that makes me really sad or upset, not for 1 minute, for a week, it hurts all the time and I'm getting really depressed because I can't do anything. If I treat the stomach and it doesn't hurt anymore, then I'm not depressed. Like it resolves by itself. Like you don't need to even think about it. You just cure the stomach and then you're not sad. That's how that problem. Então se realmente nós temos essa dor de estômago que é realmente forte e nos está a impactar, se nós vamos resolver essa dor de estômago aplicada, a nossa tristeza deixa de estar lá, não estamos tão deprimidos. Porquê? Porque resolvemos o problema físico. Então, terminou aí. But if it's a principal disease, it starts from the heart, and again, we'll explain that the whole day tomorrow. The whole day is just to explain this. But if it starts here, and then I get stomach pain, if I use treatment for the stomach, it will create a relief, but it cannot cure. Like it feels better, but then it comes again. It feels better, then it comes again. But that's the difference between relief and a cure. Então, mas se tivermos um problema que começa exatamente aqui no coração e a pessoa estiver triste e isso vai lhe causar a dor de estômago, então se nós tivermos uma ação de, ok, vou dar umas plantas para tratar essa dor de estômago, nós vamos criar um alívio do sintoma, mas não vamos curar. Então o que vai acontecer é que a pessoa vai sentir alívio, mas vai voltar. Vai sentir alívio, vai voltar. Portanto, temos alívio, mas não cura. Remember, I started before by saying most important is I need it to work. It needs to work more and more and more, like better and better and better. Not to work sometime, yes, no. More and more and more. That's why I'm adding more and more and more here at the beginning. Like more tools, more things to address. And that's why I'm not happy if I just get a relief. Like it's not really cure, but it helps a little bit. There's nothing to be happy about. Like, hey, I did something and it helps a little bit. This is not a good attitude. Like, it needs to work more. Então, para o Dr. Yaron, realmente isto tem que funcionar. Isto tem que ser tem que funcionar na prática e tem que funcionar cada vez melhor. Portanto, a ideia de dar algo só para aliviar não é a atitude mais adequada. Nós queremos fazer algo para ter os melhores resultados. Again, I'm just introducing this, but tomorrow we'll talk about it a lot. So we're not talking about this at all today. We're doing the herbs today. For the herbs, I need to understand the body and the unification. Tomorrow we start talking about this. Então, hoje nós não vamos a falar acerca deste círculo aqui. Hoje nós vamos falar acerca de um círculo exterior ligado ao corpo e ao instrumento de unificação. Esse é hoje o nosso tema, ligado à planta, à fitoterapia. This unification belongs to help the body, which means healthy, but it also belongs to make long life. So they're not really separate. All of them are not really separate. The heart
is happy, healthy, and long life. The unification is happy, healthy, and long life. The body working on time is also happy. It's not really separate. It's all connected, but artificially I can't break it apart. Então, o Dr. Yang está aqui a fazer uma separação por dia, mas de facto não há qualquer separação entre eles. Eles funcionam todos em conjunto. Nós não temos só uma unificação e um corpo, ou seja, em que trabalhamos sobre o nível físico, ou só a questão do coração, ou só a questão da vida longa, mas todos eles trabalham em conjunto. Os três, o ser feliz, o ter a ser saudável e a vida longa. Okay, so now just ignore this part. Então vamos só ignorar isto. So I want to start to, and we live at one point of time for questions, so you can ask in between questions. Se vocês tiverem alguma questão também podem colocar, se não estiverem claros, ok? Ele vai deixar algum tempo depois também para questões. So now, I want to understand the body, how we separate and unite, right? This is the picture of the life of the body, waking up and going to sleep, waking up and going to sleep, right? This is this image. Call it the outer self, the outside self. Então, o que nós vamos abordar agora é exatamente este círculo da vida, o facto de acordarmos e irmos dormir, acordarmos e irmos dormir, todo este ciclo que falámos e que é também mencionado como círculo externo, círculo exterior. But now, what am I looking at? When I look at Sarah, do you see a circle? I don't see a circle. Actually, that really, in ancient Chinese medicine, when you talk about the body, it's actually called a square. The square is the principle of the earth, of material. You look at the body, it's a piece of square. Circle means the infinity of the universe. So it's something else, because you look at how you see the body, which is a square. But now we want to see the circle. It's looking at something else. Então, por exemplo, vocês olham para mim, vocês estão a ver um círculo. Não, normalmente nós não vimos um círculo, até porque na antiguidade o corpo era representado por este quadrado e o círculo era a representação daquilo que era o infinito, aquilo que era o universo infinito. Portanto, agora quando olhamos para a pessoa, teremos que refletir acerca de ver aquilo que é o círculo infinito da pessoa. Remember I said, so now we're talking about the body and the outer circle. But the body, not the square, we're looking for the circle. This is what we're talking about. Então nós agora estamos a falar exatamente acerca do corpo, daquilo que é o tal círculo externo. Portanto, não há o tal quadrado. So remember before I just made a little example. Sarah wakes up, she walks, she does this, that. Right? There's things going on in the physical body. Right? It's not just like this. I'm trying to define as a circle. What does it mean? Sarah is going this, that. Physically. Circle, right? It's a different thing. We normally don't do it. It's a new thing. Então, por exemplo, quando eu acordo, eu vou ter algumas ações, vou acordar, vou andar, vou fazer isto, aquilo. Vai haver todo um conjunto de coisas a funcionar no corpo. E exatamente neste círculo nós vamos tentar determinar como é que essas coisas funcionam no círculo. Isso, isto é algo novo. So remember, we said we have the myriad things. Sarah is writing, typing, talking on the phone. There's all kind of stuff, right? Sarah is doing this. That's not this circle. There's all kind of things. This is not this. What this is, Sarah is really just doing two things, which is one. Sarah is reaching out to nature, and Sarah is bringing nature back into herself. Então, apesar de eu poder fazer muitas coisas de um lado para o outro, correr, isto, andar para frente e para trás, isso são as tais 10 mil coisas, a myriad coisas, mas isso não são as ações do corpo que nós queremos ver neste círculo. O que está a acontecer aqui é que está a haver uma ação de separação e uma ação aqui, uma ação para fora, de movimento para fora e uma ação de movimento para o interior. So when I wake up in the morning, why do I wake up? What's the purpose for me to wake up? To go out of unity? I need to reach out to nature. And again, nature include people, include apples, put everything outside, and I need to reach out with my spirit, with my heart, with my body, right? They're different things, but it's all the same principle, reaching outside. This is this part of the circle. Então, o que é que acontece quando nós acordamos de manhã, quando eu acordo de manhã, ok? Nós vamos ter um movimento de alcançar a natureza, um movimento para fora, de tocar, de expressão para fora,
E isso é exatamente o que é definido aqui nesta parte do, do círculo, neste lado do movimento para fora, separação. We'll talk about this in a second. Remember, when we talk about the unification, we say the person recharges so they have more energy. The reason that we go outside to nature is also to recharge in different ways. Meaning I reach out to Apple, I reach out to people in different ways. I also recharge, not just when I sleep. I need to reach out to nature in order to recharge. Então, apesar de ele, em poucos momentos, vai também falar desta parte do círculo, nós sabemos que aqui temos um instrumento da unificação, que esta é uma recarga do organismo, nós precisamos para recarregar, mas toda esta parte de separação, de movimento para fora, de alcançar a natureza, também nos vai trazer uma determinada, uma certa recarga. Vai haver algo que nós vamos buscar, o alimento, as ações que vamos fazer também nos vão trazer uma certa recarga. This is one reason why I wake up, to reach out to recharge. The other reason that I wake up is that I need to express my application in God. This belongs to the heart. I need to express my application. Então, uma das primeiras razões do porquê de nós acordarmos pela manhã tem a ver com o facto de nós movermos para fora, de alcançarmos a natureza. Mas a segunda razão também tem a ver com o facto tem a ver exatamente com este segundo ciclo, que é vos expressar a aplicação. Ele disse que queria explicar melhor o seguinte. Which means, heaven and earth and the universe, and my father and my mother, they give birth to me, not that I eat apples. That's not why I'm here, to eat. They give birth to me, so then I wake up and I can love him and her, and help him and her. This is called application of the heart. That's why we are peace. It's então, called application. Assim como o Yuan dizia, o céu e a terra, o próprio universo, os nossos pais, eles deram-nos alunos a nós para estarmos aqui, não para irmos para fora e para alcançarmos esta maçã e comermos só esta maçã. Não, não é esse o nosso último objetivo. Mas o nosso objetivo aqui é amarmos o outro, é estarmos em conexão com o outro. E esse é o objetivo deste círculo que está aqui. So we clear about this. Parents gave us birth so we'll be here. It's not to eat lunch. That's not the purpose. The purpose is so we can love them back, so we can love our husband, our wife, our children. That's why we're here, not to eat. Então, isto, eu quero que isto fique bem claro. Nós estamos aqui nesta terra, não é para só almoçar. Não é porque temos só um almoço, mas sim para nos amarmos uns aos outros, para amarmos o nosso marido, para amarmos os nossos amigos, a nossa família, todos. And this all belongs to our first point, be happy, and this comes tomorrow. I just want to make sure we understand this side means different things. The separating is not going to go out to apples. There's other things, this all comes tomorrow, and it belongs to the be happy. Without this, there's no health and there's no one. Então, eu só quero também enfatizar que este ponto pertence àquilo que nós vamos falar amanhã, o primeiro ponto de ser feliz. E isso também está aqui, incluso dentro deste movimento de ir para fora e de recarregar. Portanto, isso é algo que eu vou falar amanhã e é um pouco diferente daquilo que vamos falar hoje. But for today, to learn the herbs, the diagnosis and the applications, again, I stop talking about this, I go back to the others. Mas hoje, para falar acerca de todo o diagnóstico das plantas, do método, ele vai novamente para o círculo exterior. The second part of the circle, the coming back, right, this is the going out. Sarah wakes up, she goes out to nature. The second part is she brings nature in. And again, this includes different things. Food and air and water and also emotion, right? My mom loves me and other things coming to the heart, right? Everything else. Right now, just focus on the physical part. All the things that come into the body, air, water, food, energy. Então, como nós havíamos dito, temos este movimento para fora primeiro, mas depois estamos com um aspecto físico, completamente físico, mas depois há todo o movimento para o interior, para a tal unificação. E neste movimento tem a ver com tudo o que nós trazemos para o interior. O que é que nós trazemos? Nós trazemos ar, nós trazemos alimentos, nós trazemos o amor também, trazemos aspectos que estão ligados mais ao coração. Portanto, isso também faz parte desta parte aqui.
we get to the third day and we talk about acupuncture, we look at the circle again, a little different. We call it going out, going up, going down, and going in. Right now, with the herbs, it's just reaching out to nature, from nature reaching back into the center. Então, quando chegarmos ao terceiro dia, nós vamos falar também acerca da acupuntura. E quando voltarmos, quando chegarmos aí, nós vamos abordar um ciclo também que fala em ir para fora, ir para cima, ir para dentro e para baixo. E o que nós estamos a abordar hoje no nosso ciclo tem a ver com este aspecto de ir só para fora, com as plantas, que vão trabalhar, e depois de ir para o interior. But now, when we're looking at the circle, going out, which means from the center of the body going outside, to nature. From here down means from nature going back into the center. That's what it means, right? Not from the head to the foot. It means from the center out, and from outside back to the center. And this is these two actions. Então, o que nós estamos a falar agora é exatamente sobre ir de dentro para fora, para a natureza, e da natureza para o interior. Esse é o aspecto que nós estamos a falar agora. Ir para fora e depois de fora para o interior. This is what we call separation activity, and this is called unification activity. Right? This is this action, and this is this action. Portanto, isto é o que o professor Yaron chama de uma atividade de separação e isto uma atividade de unificação. But what does it mean, separation activity? Because remember we said we're not looking at the square. So we're not looking at the body. When you look at the body, we can't see it. We can only see the myriad things. Right? I look at Sarah. She's writing. She's typing on the computer. She's scratching her head. Right? You don't see the circle. You see the square. Square means million things in random. That's what square means. There's no principle. It's just... Mas, no fundo, o que é que significa esta ação de separação? Isto porquê? Porque quando olhamos para a pessoa, nós vemos inúmeras ações. A pessoa mexe, faz todo tipo de ações, mas essas ações, de facto, correspondem ao tal quadrado que ele havia falado. O que é que corresponde exatamente a esta separação? So now we're not looking at the physical body, and we're not looking at the random things, right? I'm not looking at this, I'm looking at something else. I'm looking at Sarah from the center reaching out to nature, then from nature reaching back to the center. From the center reaching out to nature, from nature reaching back to the center, right? This is what I'm looking for. Então, o que nós estamos à procura, aquilo que nós estamos a observar agora, é este movimento de ir para fora, para a natureza, e de da natureza voltar para o interior. Então, é este movimento que nós estamos a observar e não as inúmeras coisas que fazemos no dia a dia. But what does it mean? I'm reaching out to connect, to be with nature, and bringing nature into the center to be with nature. I'm reaching out to nature to connect to nature, and bringing nature in to connect with nature. But they're different kinds. We call it external connection and internal connection. But this is the entire activity. Connected, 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 connected in different ways. O que acontece aqui então é que nós realmente temos um movimento para fora, para nos conectarmos com a natureza. Mas depois temos um movimento para o interior, também para ter uma conexão com a natureza. Mas é o que ele chama de diferentes conexões. Temos uma conexão externa e uma conexão interna. So in other words, the body, which here is the circle, and I don't see any body at all. I don't see the body, there's no head, hands, or this, but this body has a series of different activities that go out and reach, and connect, and then bringing, right? Different activities, but they all do this purpose, right? Like chewing, swallowing, digestion, right? There's all kind of things going on, stomach acid, saliva, but actually, if you don't see the myriad things, they all do the same thing. They bring it in, or they go out, or they bring it in. Então, o que acontece aqui realmente é que nós temos inúmeras ações, milhares de ações que acontecem, que vão para fora, vão todas para fora e depois outra vez voltam para o interior, mais e mais, sempre a voltar para o interior. E o que é que acontece? Nós seguimos este ciclo, mas todas elas, todas estas ações, acabam por ter a mesma função, ir para fora, alcançar a natureza e voltar para dentro. Assim como o corpo
precisa de mastigar, tem o ácido no estômago para digerir a comida. Todas estas ações têm todo o mesmo objetivo. And now we realize not only that the many different things have a common purpose, meaning all the different things that reach out to nature, they all want to reach out, even though they are different things. They have the common purpose, but we also realize that they all work in unity. Like they're all working together, like there are 10 people and we all want a good day. Right? They all work in unity to get to that objective, this and that and the other. They all want to get there. Então nós percebemos que todas estas ações têm um objetivo comum. Apesar de nós termos diferentes ações, todas elas querem atingir aquele alvo, aquele ponto. Portanto, todas se unem, há uma certa unificação destas ações, todas em torno de um objetivo comum. The illusion that we have when we are born, sidestepping for a second to explain, is that my heart thinks that everything is mine. From the first day that I'm born or after a week or two, my body is mine. Which means it's not part of nature. This is the first problem that now we need to overcome. Então, o que acontece após nós nascermos? Nós entramos numa certa ilusão após o momento em que nascemos de achar que este corpo é nosso e que tudo é nosso. E, portanto, o que acontece é que nós acabamos por perder esta conexão com a natureza. Liu Yuan says, heaven and earth, father and mother, they give birth to me. Body, to my heart, to my life. So don't worry, nobody is taking it away. Mine. Okay? So it's mine. But we need to think about it. They give birth to me, to everything in the body, not because it's separate from me, but because it's part of me. Right? So now there's not so much need to say mine. Nobody's going to take it. It's okay. But there's no need to hold on to it because we are part of it. Right? Me and the universe, we are part. Heaven and earth, my parents. Give birth to me, it's not because you are separate. Então, Liran realmente disse que o céu e a terra, o pai e a mãe, em bondade, realmente deram-nos este corpo. E realmente este corpo é nosso. Deram-nos este coração, deram-nos este espírito, deram-nos este corpo. Mas isso não quer dizer que o corpo seja mesmo. Ou melhor, não tenhamos a necessidade de dizer que seja nosso, porque nós somos a parte do todo. Portanto, fazemos parte de todos do todo. The reason that I say it, that I need us to think differently, is because I need to shift into thinking all these different things that happen. Like, remember I said 10 people, they all want to go there. It's actually not mine. It is me, but it's not like in that mind. Rather, it's part of it, and this is important for us to start to go into Hunyuan, to realize that my body does separation activity because it's part of it. It's not like it's mine, like I'm separated, but rather it's part of it. Então, o que nós precisamos entender aqui é que as ações que nós tomamos não têm a ver com o facto do corpo ser só nosso, mas têm a ver com o facto de nós pertencermos a este todo. Portanto, quando há estas atividades de separação e nós tomamos inúmeras ações, não somos nós que tomamos as ações porque são nossas, é nossa, não, mas sim porque somos parte deste todo. In other words, when I'm sleeping at night, right, I'm sleeping and now the sun comes up, right, it starts to be light, my heart feels it, my body feels it, and I'm like, I'm waking up with it together, not because I'm separate from it, it's because I'm with it together. But don't worry, nobody is taking it. Like, there's no one that's scared, no, mine. But rather, together. Like, this is called in Hunyuan, conforming to nature, like being with it together. Not me. It's like being with it together. This is the meaning, this is the beginning of the meaning of the circle. What does it mean, the circle? It's together, it's working together with nature. Como, por exemplo, quando nós acordamos pela manhã, e o sol está a nascer, há como que uma ação conjunta de eu estar a crescer e de eu estar a acordar com o nascer do sol. Mas isso não significa que eu precise de ter só aquele sol para mim, que seja só meu. Portanto, o que acontece é que há uma ação unificada, junta, de fazer as coisas em conjunto. This is extremely important to understand this together, because from here it's going to start getting closer to the application.
from here the theory will start becoming a principle. Up to here it's just like we're talking stuff, a theory. But we need to remember the principle, that's why I explained. Então, este conceito de unidade, de estarmos em conjunto, é muito importante para chegarmos ao método prático, como eu tinha falado anteriormente. Porque nós precisamos de chegar a este tal princípio, que é bastante claro, e é a aplicação. So now that we realize... The reason that, I mean, now that you understand that this circle separating and uniting is really not talk about the square, it's not me here, but rather I'm conforming to nature in many different ways, right? There are 10 people, but they all go in the same direction, right? There are many different organs, but they all have one purpose, to reach out to nature. And then there's other organs and things and bodies, but they all want to bring it in. Right, so we'll start to break the circle, but before we break the circle into the different parts, I need to just explain one more thing. This thing is together, right? And I need to explain something. Então, como ele tinha falado, realmente esta ação de separação que está em conformação, que está em conformidade com a natureza, toda ela acontece na separação e na unificação. E ele vai quebrar este círculo após um pouco para o explicar melhor. Mas é importante que fique claro que realmente ele acontece como uma unidade, um conjunto. And for this to understand here what I need to explain, I'm just sidestepping and I will get back to this right after that, okay? Eu quero explicar algo que sai um pouco fora do que ele estava a explicar, mas que é importante em relação a isto que estamos a falar. In Kunyuan, we said happy, healthy, long life. But what does it mean? How do we get to it? There is an ancient concept in Chinese called Zhong, which means center. Então, apesar de termos já falado do ser feliz, do ser saudável e ter uma vida longa, o que é que isto realmente significa? Isto está ligado a um conceito em chinês que significa Zhong, centro. The meaning has many different meanings, but what's important for us here that it means it's not too short and it's not too long. It's not like not enough and it's not too much. Center means it's just right. That's the meaning of center. It's just right. Então, há muitos conceitos para este centro, mas o conceito que ele aplica é nem é muito curto, nem é muito longo. É exatamente certo. Este é o conceito de centro. When we are talking about happy, healthy, and long life, it's not a square. It's not like a piece of material. What does it mean to be happy? It's this. It's not a material. But rather, it means that it's just right in different things. Happy, healthy, long life, there are many different things, but it happens just right. This is the definition of happy, healthy, and long life. Então, esta definição de ser feliz, de ser saudável e ter uma vida longa, não está realmente relacionado com este quadrado. De coisas que significa ser feliz é ser isto, mas não, está significado com ser exatamente apropriado, ser exatamente o adequado. So now we go back to our circle. Então voltamos ao círculo. And we said going out means all the few different things in the body are conforming with nature in order to reach out to nature, right? There are different things happening and all the people go there together, but they actually need to conform to nature. Então, como nós tínhamos falado, nesta ação de ir para fora e alcançar a natureza, há um movimento em conformidade com a natureza. Há um movimento em que nós vamos em conjunto com a natureza. Nós fazemos imensas coisas, mas deve ser em conformidade com a natureza. So remember, now we're talking about a circle, which is different than a square. So we start talking about part, body parts, organs, and things like that. But it's not like looking at it. Like you look at the stomach. This is the stomach. Right? This is looking at the square, like the physical part or the stomach. Now we're talking about how are different things in the body conform to nature, and I need a certain language. Like I need to explain it in a certain way. Então agora vamos falar de uma forma mais concreta, talvez dos órgãos do nosso corpo, mas não estamos a falar de uma forma quadrada. Do estômago, ou deste órgão, ou daquele órgão, como nós pensamos no corpo, mas sim dessas partes físicas do corpo em ação, em uma ação de conformação com a natureza.
this saying it in another language, like in ancient Chinese medicine, in one word, if I wanted to explain the entire three points, right, happy, healthy, long life, in one word, in ancient Chinese, it's called connected. This is one word, connected. We are always connected. This is one word, called tong. Então, se no chinês antigo nós queremos usar uma única palavra para poder conectar estes três pontos, ser feliz, saudável e ter uma vida longa, nós iríamos usar este caractere que se chama tong, e que significa conexão, conectar. So it's not that just when we reach to nature, just when we eat and this food is inside the body, we're connected. But we're always connected. We're either going out to there or we're bringing it in. We're going out to there, it's always connected. Então o que acontece aqui é que nós realmente estamos sempre conectados. Não é que não estejamos só conectados quando estamos aqui, na unificação ou no ponto de separação, mas em todo o movimento que se passa na separação e na unificação, há sempre conexão com a natureza. So now, before talking about how things go wrong, we just need to have in mind the definition of what does it mean to be right. But when it happens right, what does it mean in this picture? Então, antes de falarmos daquilo que pode dar errado nesta imagem, nós vamos falar primeiro daquilo que é o apropriado, o certo, acerca deste conteúdo. When it's right, we call this zhong. Same one that we just spoke about before. When it's right, it means it happens just right. Então, quando tudo funciona de uma forma certa, adequada, nós chamamos de centro, o zhong. And I'm not putting a definition here on the myriad things, like what's the right thing to do this, what's the right thing to do that, because there's a million things. It's just that going outside to nature in whatever way, it has only one way, which is just right. Everything else is off. There's just one way that is just right, and again, it could be many different things happening just right. Então, o que acontece é que nós, quando temos ações, por exemplo, no movimento de ir para fora, existem inúmeras ações que podem acontecer, mas há uma que é exatamente aquela que é a adequada. Por isso, ele não está a falar no conceito das inúmeras coisas, perceber, oh, ok, isto podia ser feito desta maneira ou desta maneira. Não. Há uma ação realmente que é aquela que é a que funciona adequada, em conformação com a natureza. But this is called connected. This is called zhong. This is what we want, right? We want everything to work just right. We first have to think about that. Like, it means everything works just right, and then we start talking about what does it mean when it's not working right, right? We go out of that point. First, this is right. Then we start talking about what's not right. Então, como nós já falamos, tudo está conectado. E é importante perceber como é que as coisas funcionam de uma forma adequada, de uma forma certa. E por isso, é importante termos a noção deste centro, do que é correto, antes de irmos e percebermos aquilo que não é correto. So, in 2 minutes we get into something that you want the most. We get to a coffee break. Before that, I just need to finish that. Então, daqui a 2 minutos vocês têm o vosso desejado coffee break, mas eu vou só terminar aqui uma ideia. So now, how do we start to understand when it's not right? Right is right. I mean, everything is great. Everything works right. But now we start getting into the principle side, how to diagnose and this. And I just need this first definition. What does it mean not right? How to understand it? Here, the separation process and the unification process means it's connected. It's always connected, right? Então, é preciso nós entendermos aquilo que é o estar correto e aquilo que é o não estar correto. Porquê? Porque nós vamos precisar disso para a parte prática, para o diagnóstico, para o nosso método. E por isso mesmo, eu quero enfatizar, é importante perceber o que está certo e o que não. Which means, the sun rises and my body and my heart and everything conforms to it just right. Like I wake up at the right time and I feel it just the right way. But not just with the sun, with everything. Like I eat an apple and I chew it just right. And I break it apart just right, like the apple and my body do it just right. Right? It's not just the sun, it's everything that happens just right. Right? Então, this is connected. De uma forma de exemplo, para perceber toda esta conexão e a nossa conexão, nós quando acordamos pela manhã com a luz do sol, no nascer do sol, nós percebemos que acordamos em conformidade
com esse nascer do sol. E parece certo, está exatamente certo nesse momento. Assim como nós quando comemos uma maçã, sentimos que a nossa boca e a maçã estão conectadas. Então, esse gesto, essa ação, está exatamente correta, está adequada. Fine, but how to make this theory a principle? Diagnosis and it's fine, connected, but how to make it? I need this one thing. And this to understand, when the body is separating and the nature is separating, there is a certain harmony, and I need the language. How to then understand it? Like there's a certain harmony, like the sun and me, there's a certain harmony, and the way that I use to describe it is speed or timeliness. This is how I explain. Então, nós para percebermos que realmente esta ação de exatidão, de estar correto, tem a ver com o facto de haver uma harmonia. E essas ações de acordar e estar em harmonia são traduzidas pelo Dr. Yaro como um movimento, um andamento correto. Haver uma velocidade e um andamento correto. So in other words, in order for me to hold it, like to make it tangible, so I can diagnose and make a principle out of it, I need tools to work with. And these tools are the speed and time, which means harmony is if nature goes 20 kilometers an hour, and my body goes 20 kilometers an hour, this is called harmony. But I'm just using number randomly, it doesn't matter, it's like an X number, 50 kilometers, or whatever you want. Just to hold on to it. If this is moved the right time and I move the right time, they're both X, this is called harmony. But if this moves 20 kilometers an hour and this moves 15 kilometers an hour, then this is not wrong. Or this 20 kilometers or this 25 kilometers an hour, this is also not wrong. Just when they both move 20 kilometers an hour, it's wrong. Right? That's how I start to make it something to hold on to. Not just some ideas, like how to diagnose. Então, isto era tudo muito bonito como falamos, mas nós precisamos realmente de ter na prática como é que nós funcionamos com isto. Então, o conceito de tempo e o conceito de velocidade aqui são muito importantes. Porquê? Porque esta harmonia vai-nos fazer entender se realmente a pessoa está no tempo certo ou não. Como o professor disse, se o nosso corpo está a 20 km por hora e a natureza está a 20 km por hora, há uma harmonia, estão em sintonia. Mas se o nosso corpo está a 20 km por hora e a natureza está a 40, já perdemos o centro. Assim como se está a 20 km por hora, mas a natureza está a 25, e continua a não existir uma harmonia. Portanto, perdemos aí o centro. You can also say, if we use the time example, if an apple needs 3 minutes to be digested, my body digested in 3 minutes, this is called harmony. But if it needs 3 minutes to digest and I digest it in 7 minutes, this is not harmony. Or in 1 minute is also not harmony. Both are not junk. Just if this needs 3 minutes and I digest it in 3 minutes, this is exactly right. Então exemplo bastante físico, por exemplo, no nosso corpo, quando nós comemos uma maçã, por exemplo, e sabemos que essa maçã precisa de 3 minutos para ser digerida. E o nosso estômago gasta exatamente 3 minutos para digerir essa maçã, nós sabemos que vamos estar em harmonia, estaremos neste jogo. Mas se, por exemplo, nós comemos a maçã, ela precisa de 3 minutos, mas nós gastamos 7 minutos, já perdemos este centro, já perdemos esta harmonia. Assim como se nós comemos a maçã e usamos 1 minuto para digerir, isto também não é harmonia. Now this sounds like not much. But remember, our objective is at the end for the clinical application to be very successful. This little thing makes the difference between 50% success and 99% success. Just this understanding that it's too fast or too slow, or how much fast it is, or how slow it is. This little understanding is where the whole practical application is. Então, todo este entendimento que ele está a enfatizar agora é super importante na nossa prática clínica. Este entendimento do tempo correto. Isto faz a diferença de 50% para 99% de efetividade na nossa prática clínica. In other words, when we do diagnosis, and this comes after the coffee break, there are only two things that we need when we diagnose the circle,
Right? So we don't talk about unification and heart rate, just this circle. There's only two things to diagnose. Is it moving too fast or is it moving too slow? There's nothing else. Então, o que nós vamos precisar para fazer o diagnóstico, que vai ser a, vamos falar a seguir ao coffee break, são dois aspectos muito importantes. Somente estes dois aspectos têm a ver com o facto de esta unificação ou esta separação estarem a ocorrer demasiado rápido ou demasiado lento. São estes aspectos a observar. And then we just need to find out where it is. Is it here, or here, or here, or here? There are ancient names for that. Juyin, Shaoyang, Yangming, Taiyin, but I like to make it clear, so I stop using the Chinese names, and I just call it A, B, C, D. Because this is easy, right? A, B, C, D is easy. Chinese name, I don't know Chinese, and this, I just drop it out. Let's just make it clear, one time in our life. Let's just make it clear. Então, e depois o que nós precisamos saber é perceber onde é que existe o problema. E para perceber onde existe o problema, na antiguidade existiam nomes em chinês acerca do Jui, do Shaoyang, do Yangming, do Taiyin, mas o professor deixou de usar esses nomes por causa da questão da linguagem, por vezes ser difícil para nós entendermos. Portanto, ele usa exatamente uma letra, o A, o B, o C ou o D, para nomear esses estados. Well, let me just ask you this question before we go to the coffee. Our objective is to be successful in the clinic. Which one do you think is better, the easy way or the hard way? Então, eu coloco-vos uma pergunta, porque nós precisamos fazer o melhor, podemos ser os melhores praticantes da medicina, da nossa medicina. Então, ele pergunta-vos qual é a melhor maneira, é a maneira mais fácil ou a maneira mais difícil? In other words, if I ask you to reach center, you just need to move this from here to here. Or I tell you to reach center, you need to flip it around, you need to flip it like this. Which one do you think is going to work easy to understand and it's going to work more? This is more difficult, there's a lot of stuff. This is, you just do this and it goes back to center. Então, quando nós precisamos de voltar ao centro, o que é que vocês acham que é mais fácil? É mover a caneta daqui para aqui ou é só dar a volta com ela e fazer todos estes malabarismos com ela? O que é mais fácil na vossa prática fazer com a caneta para voltar a este centro? So all the million diseases that we can have in the body, and I, at the beginning I explained principle and function of the body. But now talking about the body, the functional disease that starts from the body. There's only, there are many, many diseases, but it's only A, B, C, D that either move too fast or too slow. There's no other options for the body. There are other things that we'll talk about, unification and the heart, there are other reasons. When we talk about the body, it's only A, B, C, D. It's either too fast or too slow. If it's just right, is the person sick if it's just right? Então, quando nós estamos a falar acerca do círculo físico, acerca do corpo, o que é que nós precisamos de entender? Precisamos entender se nestes quatro pontos a velocidade está acelerada ou está retardada, ou se está exatamente apropriada. E é isso que nós temos de entender. Será que está certa? In other words, like when I learned Western medicine, for example, there's a million diseases and there are 2 million drugs to treat many different diseases. But all what I want is for a person to be just on time. Because when they are just on time with nature and the body, did you ask the question, could someone be sick or not? If everything worked just right. Então, vocês acham que se realmente tudo acontecer de uma forma correta, acham que a pessoa pode estar doente? Right. So, in our Hunyuan medicine, we like the simple thing. We just like it to work. In other words, let's say a patient comes, I have this, I have blood pressure, I have this, I have like colitis. I just want her to be healthy. Right? Like, I don't want her the colitis. I'm not chasing their diagnosis. This is over here. I just want it to be just right. Does it make sense or it sounds too unbelievable? Então, o que nós queremos aqui é que a pessoa esteja exatamente no tempo correto. Nós não estamos a procurar ou a ir atrás daquilo que é um diagnóstico ocidental das inúmeras doenças que acontecem ou que temos a definição a nível da medicina convencional. Não, nós queremos colocá-la só no tempo certo. O que é que vocês acham? Isto está certo?
In other words, we don't need million drugs, we don't need million diseases. And it's not for the business, right? I need million drugs and million diseases to sell a lot to a lot of people. I just want everybody to be just right. And it really just means this. It's not the whole flipping thing. This flipping thing is good for business, not good for people. People, you just need them to be taught. It's very simple. Então nós não precisamos de milhões de doenças ou milhões de medicamentos. Nós precisamos só que a pessoa esteja neste centro. Por isso não precisamos andar aqui a flipar e andar aqui a dar malabarismos. Precisamos só colocar a pessoa neste centro. The body needs to be on time. The unification needs to be strong. The heart needs to be in harmony. This comes later. Right now, we're just focusing on this. After the coffee, we'll start with the diagnosis. Nós precisamos que o corpo então esteja no tempo certo. Precisamos de uma unificação marcada forte e precisamos que o coração esteja em harmonia. E é isso que nós depois vamos falar mais à frente e diagnóstico a seguir ao coffee break. Coffee, ok? Ok. Thank you for watching, everyone. See you next time.